Tchau, tchau, meu povo querido! Cidade. Oferecimento Amazon Gás, servindo melhor. Flex Cabos, conduzindo a energia do futuro. TV Lá, aqui você é de casa. E carimbos Printer 10 e Printer 20 por R$20. Fazemos também fotos em porcelana para sepulturas e trabalhamos com amolação de ferramentas e cópias de chaves. Foto Centro, Rua Henrique. Aos que têm coragem, aos que estão aqui para qualquer viagem.